Olá, amigos e amigas que acompanham a Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou trazer para vocês o gabarito oficial do primeiro exame de suficiência aí de 2017. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui em nosso canal, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados para você. Faça com mais de 56 mil inscritos que já estão aqui no canal, né? Já são mais de 4 milhões e 500 mil visualizações aí, com várias e várias videoaulas, material bacana para você estudar, enfim, né? É, o melhor de tudo, é grátis. Vamos ao que interessa, quer ver o gabarito oficial. Você vê aqui no site da FBC, Fundação Brasileira de Contabilidade. Tá aqui, ó, divulgado, gabarito preliminar, primeiro exame de suficiência de 2017. Acesse aqui. Então é só acessar o site da fbc.org.br, que tá lá. Pra facilitar a sua vida, eu trouxe aqui o gabarito, né? Eu vou deixar também o link na descrição do vídeo. Tá aqui o gabarito aí, né, oficial aí, preliminar no caso. Depois eles ainda vão corrigir muita coisa, algumas questões vão ser anuladas, mas esse aqui já é oficial, apesar de ser preliminar. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar aqui parado para você ver e você pausa o vídeo e confere aí no seu caderno de resposta. O que, que vai acontecer daqui para frente? Daqui para frente vai acontecer o seguinte, o pessoal vai entrar com recurso aí para anular questões, coisa e tal, e depois de um tempo ficar parado lá em análise. E mais pra frente eles vão lançar um outro gabarito que é pós-recurso. Então alguma coisa ainda vai mexer. Apesar desse aqui ser oficial, ele é um gabarito preliminar, né? Ele é oficial, mas é preliminar. Então, né? Muita coisa daqui vai mudar. Beleza, pessoal? Tranquilo? Alguma coisa aí, uma ou duas questões pode ser anulada, enfim, ou não, dependendo do que a FBC julgar. E mais basicamente é isso. O gabarito preliminar é esse aqui. E vão aguardar depois agora a sessão de recurso e tudo. E aqui no canal mesmo eu ensino como entrar com recurso. Vou deixar um link também de como entrar com recurso. Daí depois vocês entram lá com recurso e por fim sai o gabarito oficial. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham ido bem na prova, que tenha passado. Tô fazendo esse vídeo aqui bem rapidinho, sem edição nenhuma, então vai assim mesmo. É mais pra dizer aí pra você que tá ansioso que o gabarito já saiu. Então boa sorte aí e que Deus te abençoe, pois sem Deus não somos ninguém. Fui! Então, pessoal, se você gostou desse vídeo, é muito importante que você clique no botão gostei. Dê um like no vídeo para poder ajudar. E mais importante que isso é você clicar no botão aqui subscribe, ou se tiver em português, no botão inscrever-se, que é esse botãozinho aqui. Pois só assim você vai ficar inscrito e ter novas atualizações para você. E mais importante também é você clicar aqui nesse sininho aqui do lado. Ó. Clica no sininho, pois toda vez que você clica no sininho, aí agora em diante você vai receber todas as notificações em tempo real aí na telinha do seu celular. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso aí na sua carreira. Que Deus abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Fui!